Olá a todos, sejam bem-vindos ao Campeonato Nacional de Fundo 2021 nesta magnífica cidade de Mirandela, que recebeu pela primeira vez este Campeonato Nacional numa parceria entre a Federação Portuguesa de Canoagem, o Clube Fluvial de Mirandela e também a Câmara Municipal de Mirandela. Vamos começar então por ouvir as palavras da Federação Portuguesa de Canoagem. O Campeonato Nacional de Fundo é uma das provas emblemáticas do calendário nacional, uma das provas com maior participação e mais historial. Este ano resolvemos, em boa hora, deslocalizar um bocadinho a prova dos locais habituais e, portanto, vir aqui para o distrito de Bragança, para Mirandela, uma localidade que tem excelentes condições para a prática da modalidade e que está numa fase embrionária de instalação de clube federado, portanto, e a ideia é trazermos aqui a nossa modalidade também para ajudar neste arranque da modalidade aqui em Mirandela. Estamos a falar de uma prova que vai ter aproximadamente 800 atletas nos dois dias, em que no sábado hoje iremos ter as categorias mais novas, os iniciados, os infantis e os cadetes, em que amanhã iremos ter júniores, séniores e veteranos. Ouvimos então as palavras de Ricardo Machado, comigo tenho o Câncio. Olá, Câncio. Olá, bom dia, Sara. Começamos então pelos C1 cadete feminino. Sim, temos aqui também uma prova com cada vez com mais participantes. A C1 feminino a ter uma adesão muito grande por parte de muitos atletas de vários clubes do país. E é uma prova que foi dominada por estas duas atletas do Prado, Daniela Gonçalves e Bruna Silva, que lideraram do início ao fim, mostrando que estão num nível ligeiramente superior das restantes adversárias, que, como podemos ver, já vão as duas sozinhas, isoladas, e isso foi assim as provas deste escalão, ser um feminino, em que as atletas se isolam e fazem as provas ao seu ritmo, fugindo um pouco àquilo que é o fundo, em que há vários grupos, mas nas canoas também dado uma fase inicial da modalidade, desta especialidade, neste tipo de provas, sempre mais alguma dificuldade e ser assim umas provas um pouco atípicas ao nível da competitividade e dos resultados em si. Aqui estamos a falar de uma prova de 5 km. Não, eu penso que esta distância é de 2 km, são 2 mil metros, o fundo varia entre provas de 2 a 5 mil metros, sendo que para as canoas e para os escalões mais baixos, as provas são adaptadas às dificuldades e aos escalões dos atletas. Temos aqui então a atleta Daniela Gonçalves, ela que não teve problemas nenhums do início ao fim, e temos ali então o pódio completo também com uma Mafalda Piedade do Rio Neiva. E agora já passamos para os cadetes masculinos, sim, no caso. Sim, aqui neste caso já há mais competição, sim. O nível já é superior. Já há mais concorrência entre os atletas e temos ali sempre também aquela confusão típica das largadas, das provas de fundo. Sim. E já temos aqui então um grupo da frente, também mais uma vez dominado por completo pelo Prado, três atletas do Prado a disputarem os três lugares do pódio, mostrando bem o trabalho que se está a realizar neste clube, um clube com muita tradição ao nível das canoas, e a mostrar que estão a apostar, e bem, neste tipo de embarcações. Aqui um momento das viragens, sempre um momento complicado, principalmente para estas embarcações de canoa que não possuem leme, logo dificulta todo o trabalho de conduzir uma canoa, e principalmente em prova, e se houver vento e ondas, dificulta ainda mais. Temos aqui os atletas em formação, ou seja, aproveitando a onda provocada pelo deslocamento das mesmas sobre a superfície da água, o que faz com que os atletas se coloquem ligeiramente atrás para facilitar e terem algum momento de descanso. Podemos dizer que é mais ou menos como no ciclismo andar na roda, aqui na canoagem costuma-se dizer andar na onda. E temos aqui um atleta de cada lado e temos então aqui a chegada em que o atleta do Prado dominou, de seu nome Afonso Lima Ferreira, com o primeiro lugar, Afonso Pereira com o segundo e Simão Sousa, igualmente do Prado, com o terceiro lugar. Um pódio completo do pela Prado. Pela mesma equipa, não é? Uhum. Clube Náutico do Prado. A concorrência estava à altura, treinámos os três para isso e acho que foi uma boa prova. E também tenho de agradecer a eles pela prova e pelos treinos que temos feito juntos. E agora sim, as provas de 5 mil metros. Aqui o K1 cadetes, à medida que os escalões vão subindo também a participação e a competitividade vai subindo, os atletas aplicam-se mais nos treinos,
há uma maior responsabilidade e motivação para o treino e logo há maior presença e competitividade nas provas. Exatamente. Aqui, se não me engano, estavam cerca de 42 atletas a competir neste plano de água, que é qualquer coisa de extraordinário, não é? Sim, foi uma boa aposta, um divulgar da modalidade pelo país inteiro. Acho que é uma boa política e Portugal tem excelentes condições, não só em Mirandela, como em outros tantos locais, de fazermos excelentes provas. E é, quizá, o pronúncio de uma maior variedade de locais de provas, levando assim a conhecer e permitindo às populações e às localidades receberem e obterem uma maior oferta aos seus municípios de outras práticas e modalidades. E aqui vemos 980, portanto, vemos a Beatriz. Beatriz João, sim. Ela que liderou grande parte da prova, mas nem sempre é como as provas terminam como se começa. Exatamente. E agora já temos ali, a Beatriz foi apanhada por Ana Ramos, do Sporting Clube de Aveiro, e estão aqui a tentar fugir de um grupo seguidor. Aqui estas duas atletas a trocarem onda, neste momento a atleta da Aveira a dar onda, e temos aqui um trio a tentar apanhar as atletas da frente. Geralmente com as rondagens já se poderá ter havido sempre assim alguma confusão, e alguns atletas aproveitam para fugir, e vemos bem ali. Mesmo assim, o primeiro e o segundo lugar aqui bastante distante vá dos restantes. Sim, ganharam facilmente alguma vantagem. E já temos aqui então a atleta do Sporting Clube de Aveiro a fugir e a arrumar para a vitória, deixando para trás Beatriz João, que domina logo uma fase inicial, mas principalmente acusando algum cansaço, a quebrar na parte final, e vitória então para Ana Pinto Ramos do Sporting Clube de Aveiro. Segundo lugar para Sesimbra e o terceiro lugar foi para Francisca Lopes, do Ponte Lima. Ana, parabéns, mas isto de qualquer das formas não é uma surpresa, já estás habituada aos pódios? Mais ou menos, né? Nem tudo corre bem, às vezes tive épocas muito complicadas, mas o importante é sair por cima, então, mais ou menos, acho que há sempre sobressaltos e nunca se deve subestimar os atletas. E como é que correu a prova de hoje? Correu, ao início tive um bocado de complicação porque não arranquei bem, mas de resto, quando recuperei e fui para a frente, foi só continuar e manter a distância. Nós queríamos que, face ao espelho de água que temos, queríamos formar um clube, queríamos que os nossos jovens praticassem a canoagem, e neste momento conseguimos já federar alguns deles. Alguns deles já participaram na prova, obviamente somos ainda muito jovens, estamos ainda um pequeno embrião. Nenhum deles para já ficou qualificado para a prova seguinte, mas o importante para já e para nós é que eles participem. E é colocar Mirandela também no mapa da canoagem. Sim, mesmo ontem já foi lançado esse desafio à Federação Portuguesa de Canoagem, que ponha Mirandela no mapa da canoagem, não só nacional como internacional. Porque temos umas condições fantásticas, Mirandela sabe receber bem e o Clube Fluvial de Mirandela vai receber sempre de braços abertos. E aqui então o Clube de Mirandela, um dos organizadores desta prova, vai entrar para o mapa da canoagem a nível nacional e quiçá internacional. Mais uma prova então a ter início? Sim, temos aqui o K1 Infantil Feminino, mais uma vez uma prova muito bem disputada. Aqui as imagens da largada, um momento sempre muito importante nestas provas de fundo, nomeadamente quando temos rondagens em que os atletas precisam de ganhar logo posição para a rondagem. Aqui uma prova com 56 atletas, é bastante também, não é? Sim, sim, até muita participação nestas camadas mais jovens, o que é muito bom, o que temos pelo menos o futuro assegurado nos próximos tempos. E é sempre importante as modalidades terem nos escalões mais baixos bastante participação, e é um dos objetivos de levar estas provas a estes locais novos, é cada vez arranjarmos mais novos participantes, para assim termos sempre assegurada a renovação das equipas nacionais. Temos aqui então o duo
da frente. Penso que ali uma atleta do Prado. Neste momento vai ali uma atleta do Prado. Referi que nestes escalões mais baixos os atletas são obrigados a levar coletes. Temos ali as duas atletas. Mercedes da Amora e Mercedes Pinheiro e Joana Martins do Prado. Mercedes Pinheiro é do Amora. Aqui mais uma rondagem. Estas provas, ao contrário da anterior, são de 3 km, também estamos a falar de uma camada mais jovem, portanto... Sim, é sempre importante também manter não aumentar as distâncias, porque senão depois também o cansaço é muito e afasta os atletas. Exatamente. E temos aqui então a vitória de Joana Martins, do Prado, e Mercedes Pinheiro, do Amora, em segundo lugar, e o Amora consegue também fazer o terceiro lugar com Leonor Ferreira. Temos aqui o pódio das três vencedoras deste escalão K1 feminino. Passamos então agora para o K1 infantil, uma prova também de 3 mil metros e também aqui muita participação. Sim, uma prova mais uma vez muito bem, muito concorrida. De referir que para esta prova os atletas, cerca de 65, se não me engano, tiveram logo no início da manhã o contrarrelógio para poderem participar então nesta regata. Sim, de manhãzinha, à exceção, penso, só dos veteranos, todos os escalões tiveram que realizar um controle, pois por motivos de pandemia não pode haver mais do que 65 atletas a participar, e fez de manhãzinha um controle para todas as categorias, em que se apuravam os 65 melhores tempos, um controle de 2 mil metros. Temos aqui então o grupo da frente, na primeira rondagem, sempre muita dinâmica, e já temos aqui um quarteto à frente, em que temos três atletas ali na onda e o atleta ali à frente a ter as despesas da prova. Eu penso que era Rui Esteves, dos meses, que estava a ter as despesas da prova. Referi que à semelhança das raparigas, estes rapazes, os atletas são obrigados todos a usarem coletes por questões de segurança. E temos aqui a passagem numa das pontes, ali com aquelas boias para obrigar os atletas a definirem trajetórias para não haver cruzamentos. Apesar de tudo muito bem sinalizado, vamos ver que mesmo assim houve alguns atletas com alguma dificuldade em compreender o percurso e depois, posteriormente, a sofrerem as respectivas desqualificações, o que é sempre desagradável, principalmente nestes escalões mais novos. E temos aqui então um grupo de 6 atletas na liderança, ali um apertar, um atleta ali mais prendido. Então temos aqui já o sprint final, em que o atleta do Costuma leva a melhor, Tiago Lopes, do Clube Nauting Costuma, a vencer então assim o K1 infantil, seguido de Rui Esteves, dos meses, e em terceiro lugar Henrique Baltazar, do Clube de Canoagem da Mora. Mais um pódio. E aqui com a Presidente da Câmara Municipal. Junto ao Presidente da Federação Portuguesa de Canoagem, Dr. Vítor Félix. Ora bem, agora já uma prova maior, também de 5 mil metros. K1 Cadete, a última prova do dia de sábado. Uma das provas que teve alguns problemas dos percursos. Exatamente. Iremos ver mais à frente. E aqui rapidamente o atleta do caiaque, Vila do Conde Caiaque Clube, a tentar assumir a liderança e fugir da confusão. Vimos bem ali a quantidade enorme de atletas, e é sempre importante os atletas candidatos ao título fugirem logo dessas confusões, porque pode sempre haver algum toque e algum desequilíbrio que poderá condicionar toda a prova. Exatamente. Temos aqui então o atleta do Amora. E vemos aqui a quantidade de atletas. Sim, sim, muitos atletas inscritos, cerca de 65. Exatamente. Temos aqui Duarte, eu penso que é Duarte, certo? Duarte Cerdeira, era o grande candidato, ele que dominou a prova do início ao fim. Exatamente.
e aqui uma prova sempre com muitas trocas de onda, os atletas a tentarem fugir. Muito competitiva das... também, não é? E temos aqui então um momento em que este trio comete o erro de cortar por dentro das boias, coisa que sabiam antemão que não poderiam fazer. E que levou então à desclassificação destes três atletas. Aqui já há alguma confusão, porque ela, claro, depois pelos gritos nas margens, a mandar os atletas para a frente, para trás, não vão, não vão. Exatamente. E os atletas sempre na dúvida. E temos aqui então depois o atleta do Olhandra, Afonso Olival, e o atleta do Costuma, do Fluvial Vila Condense, que iriam posteriormente depois subir ao lugar mais alto do pódio, em virtude da infração cometida por estes três atletas, Duarte Cerdeira, do Amora, do Costuma, o atleta, penso que é Francisco Alves, não, do Fluvial Vila Condense, era António Canelas, que também acaba por ser desclassificado. Isto é um sabor um bocadinho agridoce, não é? Ou seja, claro, é sempre desagradável, vitória, é sempre desagradável para todos, principalmente para Afonso Olival, já aqui a tentar elucidar os árbitros que os atletas da frente tinham cometido uma infração. Exatamente. O atleta da frente, Canela, António Canelas, a dizer que não, mas toda a gente viu, e obviamente que isto terá que ser um momento de reflexão não só para os atletas, mas também para os respectivos treinadores. Depois há sempre o briefing técnico antes no início das provas, explicava o percurso, e o percurso estava muito bem sinalizado, mas nem sempre os atletas na altura. Parabéns, Afonso, esta foi uma vitória difícil. Foi uma vitória difícil, mas acho que foi merecido, acho que foi justo, e pronto, é continuar a trabalhar e fazer aquilo que sei fazer. Senhora Presidente, como é que vê a canoagem agora a vir aqui para a zona de Mirandela? Esta é uma modalidade que nós acolhemos com muito entusiasmo. Queremos, acima de tudo, também fazer a formação dos nossas crianças e dos nossos jovens e, portanto, aproveitar o rio, o nosso rio, que passa aqui mesmo no centro da cidade, para além deste aspecto lúdico, também de ter um desporto ativo, dinâmico, e que também os nossos mais jovens possam desfrutar deste desporto. E é muito bom termos agora aqui o Campeonato Nacional. A Federação Nacional de Canoagem, juntamente com o Clube Fluvial de Mirandela e a Câmara Municipal, obviamente fizeram todos os esforços para que fosse possível realizar, com todas as medidas, do ponto de vista da pandemia e do Covid. Certamente que há algumas restrições em relação ao uso de máscara e todos os restantes, mas está a ser um dia fabuloso, com alguma assistência, mas tudo dentro das regras como foi preconizado. E é verdade, ouvimos aqui as palavras da Presidente da Câmara Municipal, que realmente fez aqui um trabalho fantástico no que diz respeito às medidas de segurança para se poder realizar então esta prova de dois dias. Fizemos aqui o resumo do primeiro. Sim, sim, foi de facto um grande sucesso a todos os níveis, ao nível desportivo e obviamente ao nível de organização esteve também muito bem, sem nenhum reparo. Toda a gente muito satisfeita com as condições proporcionadas a todos os atletas e clubes, tudo dentro das restrições sanitárias que estamos sujeitos a este estado de pandemia, e acima de tudo dar os parabéns à Câmara e à Federação Portuguesa de Canoagem por este esforço de levar e trazer alguma normalidade à modalidade, permitindo assim a realização deste primeiro dia no Campeonato Nacional de Fundo.